Olá pessoal, bom dia, sejam todos bem-vindos aqui ao canal Tô na Roça. Pessoal, estou aqui no Pomar de Graviola hoje para gravar um vídeo muito importante para vocês a respeito de 7 benefícios dessa fruta aqui, né, da graviola, para a nossa saúde, tá bom? Mas antes de tudo, pessoal, gostaria de pedir a você que é inscrito do nosso canal e gosta do nosso conteúdo, pessoal, ajude nosso canal a crescer, compartilhe esses vídeos nos seus grupos de WhatsApp, com seus familiares, tá bom? Vai estar me ajudando bastante aí a estar gravando cada vez mais conteúdo para vocês. E você que está chegando no nosso canal agora, pessoal, e gostou do nosso conteúdo, se inscreva aqui embaixo, tá bom? Não custa nada, deixe seu joinha, deixe seu comentário, que vai nos ajudar bastante, tá bom? Mas vamos para o vídeo de hoje. Bem, pessoal, essa fruta aqui é a fruta da graviola, uma fruta bastante conhecida aí no nosso país e bastante consumida. Eu vou deixar aqui para vocês 7 motivos para você consumir a graviola, tá bom? 7 benefícios que ela pode trazer à nossa saúde. Acompanhe aí, espero que vocês gostem. Bem pessoal, estamos aqui de volta para falar a respeito desse fruto aqui, a graviola, um fruto natural aí do país das Antilhas. É um fruto que vem chamando a atenção de muitos pesquisadores, porque ela serve tanto para tratamento do acne, que vai convencer a você consumir esse fruto aqui, esse fruto maravilhoso. E esse primeiro motivo é que a graviola ela vai auxiliar no controle da hipertensão. Por que ela pode auxiliar no controle da hipertensão? A graviola ela tem uma propriedade vasodilatadora que vai auxiliar ao seu corpo o fluxo sanguíneo no organismo e vai estar aí controlando a sua pressão arterial. Ela também pode ser utilizada no tratamento da diabetes. A graviola ela é muito rica, ela possui fitoquímicos chamados de acetilceninas que ajuda a controlar, né, o nível de glicose no seu sangue e auxilia bastante no tratamento da diabetes. O benefício da graviola que nós vamos falar aqui, pessoal, é que a graviola ela é rica em vitamina C, então ela vai lhe auxiliar na aparência da sua pele. De que forma? A vitamina C ela favorece a eliminação de algumas toxinas que podem provocar inflamações, como por exemplo, o aparecimento de acne e espinhas. A fruta também contém antioxidantes, como a saponinas e o flavonoides, que vai lhe auxiliar aí no combate de rugas e linhas de expressões que vai aparecendo aí ao decorrer do tempo e quando vai chegando aí um pouco a sua idade, a sua pele vai envelhecendo, vai ajudar bastante aí no tratamento. Pessoal, que nós vamos falar aqui da graviola é a prevenção da osteoporose. A graviola ela é muito rica em fósforo e cálcio, né? São nutrientes aí que ajudam a manter os nossos ossos fortes e saudáveis. Ela é muito indicada para pessoas, mulheres, né, grávidas e também mulheres que já estão aí próximo da menopausa, utilizar por conta desses dois nutrientes que estão presentes aí no fruto da graviola. A graviola ela é muito rica na vitamina B1, essa vitamina ela ajuda a acelerar o nosso metabolismo. Ela também ajuda a proteger, né, o nosso sistema nervoso e também é responsável em ativar a nossa circulação sanguínea. O benefício pessoal da graviola é a redução de peso corporal. Por quê? A graviola ela é um fruto rico em fibras que vai ajudar aí, você a estimular o seu metabolismo, vai também ter uma ação diurética no seu metabolismo que vai auxiliar aí na perda de peso. A graviola ela pode ser utilizada para lanches, né? Por ser um alimento de baixas calorias, apesar de ser muito rica em fibras, tá certo? Pessoal, a graviola que nós vamos falar talvez seja o mais polêmico. Por quê? A graviola ela pode ser utilizada como a prevenção do tratamento do câncer, tá certo? A acetogenina, que é uma substância que nós já falamos aqui, que ela é benéfica no tratamento da diabetes, ela pode ser utilizada também como tratamento de prevenir e inibir células cancerígenas. Então, por isso, a graviola ela também pode ser utilizada no tratamento do pré-câncer. De que forma você pode utilizar a graviola para esse tratamento? Seja na utilização da fruta, do chá, da sua folha, no uso do suco, do sorvete, você consumir o fruto in natura. Esses são os 7 benefícios de você consumir a graviola, seja ela in natura, seja ela em forma de suco, seja ela em forma de sorvete, geleia ou até mesmo o chá da folha da graviola, tá certo?
Muito bem, galerinha, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou aí dos 7 motivos para você consumir a graviola, né, desses 7 benefícios de consumir essa fruta aqui tão saborosa, deixe seu joinha, deixe seu comentário aqui embaixo se você gosta dessa fruta, sugestão de vídeo. E para quem chegou agora aqui no vídeo, pessoal, se inscreve aqui no canal e ative o sininho, tá bom? Valeu, pessoal, até o próximo vídeo, se Deus quiser.